Receptação, sinal verde, sinal verde. Isso aí. Painéis retrorefletores ativados. Já tô vendo o avião, mas sinto um pouco de resistência. Deve ser o arrasto das novas turbinas. Cuidado com câmeras camufladas, ficam nos pontos cegos. Isso não! Liberar selo a vácuo de altitude. Melhor dar certo mesmo. Leva fé, chefe. Só uma dessas caixas e a gente resolve a vida. É. Segundos para chegar à cabine e desativar a segurança deles. Clonando o sinal de transponder. Lançando drone de camuflagem. Digitando novas coordenadas. Então ele está a caminho. Sim, senhor, está em curso. Ótimo, obrigado. Tudo bem.